E aí pessoal, como vocês estão? Começando mais um vlog aqui pra vocês. Hoje a gente vai estar indo andar de barco. Eu já me arrumei, fiz essa maquiagem super simples, eu passei um rímel. E esse batom que eu tô viciada, gente. Nos últimos vlogs eu tô usando ele. E esse brinco, gente, olha que maravilha. Ó, vestidinho básico, cinza. Essa jaqueta aqui, porque eu tenho certeza que mais tarde vai fazer frio, sempre faz. E é isso, gente. Chegamos. Tem muitos barcos aqui. Olha que legal. Será que ali não tá pensando de Ai, motorista. Cervejinha? Eu vou botar ali. Uma cerveja? E ali é um barco. Olha essa parte maravilhosa. Cabelos ao vento. Ela andou naquele barco ali no outro vídeo. Eu tinha andado nesse barco. É muito legal também. Ele vai falando os pontos turísticos, vai explicando as histórias. É bem legal. Eu gosto de você fazer o que? Eu gosto de você fazer o que? Eu te amo. Eu preciso te ter. Meu pensamento é você. O dia tá lindo, lindo, lindo. Gente, eu tô olhando esse volante e o volante tá olhando pra mim. Fica balançando muito. Estamos aqui, né? Anônimo. Odeio cerveja, velho. E essa água aqui é com gás. Olha que bonitinho. Queria.
grande o barco. Tem um barco mais lindo que o outro, mano. Servidos? Olha esse barco maravilhoso. Tá sendo, né, filho? Isso foi legal, né? Foi. Bom, gente, então esse foi o passeio. Espero muito que vocês tenham gostado. Eu adorei. Se inscrevam no canal, não esqueçam. Curtam o vídeo pra me ajudar. E comentem aqui embaixo o que vocês acharam. Então é isso, gente. Um beijo e até o próximo vlog.